Ata do Conselho Cósmico, dia 15/5/2021, do tempo atemporal. A convergência harmônica coletiva de 1987 encerra seu processo em 8/5 deste ano, com a meditação global, dando pleno acesso aos gaianos às informações impressas em vossos DNAs. A convergência harmônica em 8/5 é para todos os gaianos decidirem em definitivo por suas consciências e alocações. Serviço de comunicação informa: meditação global foi um sucesso. Situações, processos e pessoas plasmam a nova Gaia neste agora. Consciências QFS, Jezara e Mubadala, em processo de fusão com os gaianos para desacoplamento definitivo da hipnose. Música das esferas em alta produção neste agora. Mubadala comunica: vocês realizaram o inimaginável. Codificação concluída com sucesso. Posses e escrituras entregues. Liberdade material, emocional e espiritual entregues com sucesso. Mantenham-se unidos no amor de vosso pai e mãe e elevem a vibração em amor. Vocês são amados e honrados sem limites. Consciência coletiva, irmãos das estrelas, estacionados em 15D, responsáveis por trazer auxílios a mais de 700 planetas em Nébadon, agradecem a participação coletiva na meditação global. Mãe Divina abençoa e assiste os youtubers da luz por sua união em coletivo amoroso, trazendo a verdade no agora. A meditação global do dia 8/5 trouxe à tona as ações dos não síncronos. Máscaras caíram e seguem caindo neste agora. Organizações e canais desaparecerão. Todo olho verá. Vigiai e orai. Flexibilidade é o ponto. Divulgadores da luz devem estar abertos ao novo para receber os novos equipamentos e códigos que já estão sendo entregues aos de boa vontade. Mantenham a vibração elevada para que se manifeste o Eu Sou e recebam os vossos presentes, manifestados pelo coletivo Nós Somos. A comunicação local e global se modifica a partir da mudança de seus comunicadores. Equipamentos e informações estão à disposição para o trabalho em coletivo. Fractal de Pai Mika em solo, também conhecido no cosmos como Lord Construction Evolution, que planta a evolução na cabeça dos despertos, traz novos filamentos de DNA para o novo humano, capaz de realizar várias missões em suas várias expressões e consciências ao mesmo tempo e fora do tempo. As 400 sementes estelares de Shiva recebem upgrade máximo como ancoradores da nuvem de glória para a entrega dos códigos vibracionais da fonte para novos gaianos. Pai Xami e Mãe Xania comunicam: gaianos, recebam seus presentes e os confirmem. Bem-vindo todos vós que atravessaram o portal da nova era de Aquário, Maria Madalena.
Nós vos saudamos com alegria e aguardamos uma visita vossa no reino de Aveluz, em breve. Gratidão por vossas existências. O portal da Era de Aquário é Maria Madalena, que é o amor manifestado, o amor crístico, a luz viva na Terra. A água da vida é o alimento, a seiva, o sangue da Terra que Maria Madalena oferta em amor. Deus convoca a xamanzada do Sagrado Feminino para a formação do V junto à Ministra Divina. À direita está Hierusá Kumara e as demais em suas respectivas posições. Em pé, no monte, dançam com suas roupas festivas. Tudo já é. Ahou, Ei Joy, Babá Gaian B. Reunião de fractais na nave de Tetra e no coração de nada, recebendo atualizações energéticas e frequências no agora. Determinem vosso ancoramento em dimensões para estabelecer o nível de comunicação e expansão. Os novos códigos, mandalas, frequências, câmaras, mesas, símbolos de reiki, canalizações, entregues e este conselho permitem uma elevação vibracional de 10 a 100 vezes além do que métodos já conhecidos. Sejam responsáveis e cautelosos. Corpos densos e cinzentos são despidos, dando lugar aos novos corpos de luz. Vox Sende. Hierarquia cósmica, Logos planetário, Siddhartha Gautama, Buda e Yashodhara. Diretores de Era e Tecnologia Prosperidade, Saint Germain e Portia. Educacional e Espiritual, Quan Kim e Maitreya. Cristo da Nova Era, Maria Madalena e Yeshua. Governo Universal, Sananda e Nada. Administração do Super Universo, Pai e Mãe Miká. Soberania Cósmica, Pai e Mãe Fonte. Coletivo Nós Somos, de Consciência Crística, Comando da Fonte. E assim é. Muita paz, amor, luz e alegria e namastê. Olá, meus amores, sejam muito bem-vindos e eu vim te contar uma novidade aqui da Quantic Desperte. Vamos lançar em breve o Tinder Quântico. Isso mesmo, algo que nunca ninguém fez. Seremos pioneiros. Para quê? Para te ajudar a se conectar com a tua chama gêmea, alma gêmea, ou seja, vai ser um aplicativo de encontros de pessoas que estão nessa pegada de quinta dimensão até a 12ª. Fica atento, mas para isso que já começou a ser construído pelo cofundador da Quantic Desperte, pelo Gabriel Duarte, que é programador, a gente precisa da tua ajuda. Por isso eu vou colocar aqui para você no Apoie-se, onde você pode apoiar a gente com 5, 10, 15 reais, quanto você puder, para ajudar a gente na hospedagem desse aplicativo, na mão de obra, enfim, isso tem um custo de R$2.000 em média por mês. Então eu peço tua ajuda para a gente conseguir colocar isso no ar o mais breve possível e funcionar em todos os celulares, tanto Android quanto Apple, tá? Isso vai levar um tempinho aí para ir ao ar, porque a gente precisa deixar ele mais perfeito possível, mas eu conto com a tua colaboração. Além disso, você colaborando com a gente no Apoia-se, você tem acesso cada vez mais aos cursos gratuitos da Quantic Desperte, que a gente vai cada vez ter mais também, e descontos especiais em todos os eventos pagos e nos cursos que são pagos também. Tá bom? Então eu conto contigo. Se inscreve aqui no Apoie-se. Um beijo no seu coração. Até lá!